Fala galera, Microsoft na área, mano, trazendo pra vocês o jogo que vocês tanto pediram, mano, nos comentários pra gente trazer depois que eu fechei o Need for Speed Unbound. Midnight Club 3 Dub Edition Remix. Não sei qual que é a diferença de nenhum deles, mas vou estar trazendo pra vocês. Mano, se eu joguei esse jogo na minha adolescência umas duas vezes, foi muito. Então sou leigo em tudo do jogo, acho que vai ser bem da hora a nossa gameplay. Então já arregaça seu like, se inscreve no canal, já deixa aí, mano, já pega o celular assim, ó. Você tá vendo o botão de joinha, você... Pá! Na capa, mentira, só na mão mesmo já tá bom, beleza? Porque, mano, primeiro vídeo aqui de Midnight Club no canal. E vocês pediram e a gente vai trazer, show de bola? Vamos que vamos então, modo carreira. Mano, eu tentei deixar numa configuração o mais bonito possível. E vamos que vamos, entrar com o nome. Ó, que da hora, mano, dá pra entrar com o nome. Então, beleza, vamos aqui. Soft, cadê? Não tem como não. Abacadabra, vai ser esse mesmo. Isso. Puxar esse veículo, comprar meu primeiro veículo. Eita, mano, eu tô empolgado com isso aqui, meu parceiro. Tomara que não dá copyright, meu Deus do céu. Vambora, mano. Eu vou pular, mano, pra não dar copyright que eu conheço essa música. Isso aqui é tudo meio que tutorial, né? Aquela parte ali do San Diego. 619 Customs. 619 Customs. Mano, eu peguei a mãe. Nossa, mano, o gráfico ficou até legal, hein? O gráfico aqui, a gente trabalhou tanto no gráfico que eu acho que ficou bom. Vamos, doido. Olha pra você ver esse aqui, é um Eclipse. Quanto de dinheiro nós temos? 22 mil. Temos um Eclipse, temos um TC. O que que é isso? Parece um Cobalt. Esse aqui tá fechado. Um Jetta. Ó, Jeteira, 21.350. Que bacana o Jetta, mano, achei legal. Temos aqui um Dojão, 21.400. Deixa eu ver. Ah, tá, é aquele CRT4. Temos um Golfo. Ah, mano, eu acho que eu vou começar de Golfão, hein? Sei não. Aí, ó o Golfo, olha as honestão. Ah, moleque. Price. Eu acho que eu vou de Golfo, mano. Vou de Golfo. Vou puxar esse veículo. E é isso. O que que dá pra gente mexer nele? Customizar a performance. Caramba, mano, dá pra mexer tanta coisa assim. Nunca mexi nesse carro, velho. Nunca mexi no jogo, não sei quanto que é. 750. Ah, 750. Eu tenho 250. Não dá pra comprar. Beleza. O que mais? Intake. Intake level 2 também. 350. Não tem dinheiro, que eu sou pobre. Não tem como comprar mais nada aqui, né, mano? Pelo menos um turbinho. Já tem um turbo instalado aí. Mais ou menos, tá ligado? Ó, suspensão. Caramba, mano. Eu acho que meu jogo ficou bonito, né, rapaziada? Deixa aí nos comentários. Ficou um jogão maneiro. Ó. Vamos dar uma olhada aqui, placas, decalques, front. Nossa, mano, dá pra botar muita coisa, né, mano? Eu nunca tinha jogado esse jogo, velho. Nunca tinha, nunca tive a capacidade de falar assim, ah, vou pegar. Eu sempre, na época que lançou esse jogo, mano, eu era apaixonado com o Gran Turismo. Então eu nem muito que, tá ligado, nem que me toquei no jogo, mano. Body Shop, deixa eu ver o que tem de upgrade. Olha, mano, os para-chocão do... Mano, calma, calma, que vai dar tudo certo. Vamos sair da garagem. Vamos sair da garagem aqui. Já estamos com o Golfão, compramos o Golfão. Welcome to Open City Racing. Tá, o checkpoint. Tá, os checkpoints são certos. Tá ok. Direcional, né? Caramba, mano, eu tô empolgado com isso aqui. Eu tô empolgado. Vamos ver como é que é a corrida, como é que é a jogabilidade. Mano, vocês me falaram muito bem do jogo, tanto no Instagram, né? Você que não me segue no Instagram, vai lá seguir no Instagram, que é muito importante. Muita gente falou desse jogo pra mim. Olha, mano, como é que o gráfico ficou legal. Deixa aí nos comentários se o nosso gráfico ficou as pampas. Se liga. Vamos começar, meu parceiro. E eu já vou... Eu vou ter que manual, eu acho. É, tá normal, hein? Tá manual, hein? Ah, tem polícia aqui também? Sabia dessa fita não. Até que a jogabilidade é maneira, mano. Não é ruim não, estamos aqui primeiro. Tranquilidade na nossa primeira corrida. Eu tava tentando tirar o Milhas ali, mas eu acho que o Milhas não sai, né, rapaziada?
porque foi feito pela Rockstar no jogo. E eu acho bacana que reproduziu só até a luzinha dos caras, né? Nossa senhora, o carro tá velando. O carro tá velando aqui, vou passar aqui. Aí, pô, bora. Eu tô jogando manual, velho. Meu Deus. Mas o meu jogo tiver ficado bonito, aí você não tem ideia. Tiver ficado muito feio, me fala porque eu reduzo os gráficos. Eu vou ter os gráficos digital. Olha que maneira! Pictoreto! Pulando o bagulete! Ganhamos a primeira, mano! Nossa, estraguei meu Golf! Bem estragado! Player 1 Bishop Carlos Ifanese. Ganhamos quanto? 700? 750. Beleza, vamos continuar o modo carreira. Ah, dá pra dar um gotou garagem ali direto. When the races become available, you get hit with a message on the shop lock. Pressing the select button will bring up your nav system. Street racers appear as arrows. Play these to continue. Tá mostrando onde é que eu tô, eu acho, essas paradas. Eu não podia estar pulando esse tutorial porque eu não conheço o jogo, tá ligado? Mas assim, qualquer coisa que eu tiver dúvida, eu quero vocês comentando nos comentários, tá ligado? Que o rolê vai ser insano. Olha, mano, como é que tá bonito o jogo. Tá maluco. Eu tenho que ir pra onde? Tem que ir na garagem? Eu tô ainda na garagem. Tem um cara aqui, mano. Pera aí, tem um cara no mapa. Never trust a girl driving a Mitsubishi Eclipse. Know what I'm saying? This girl crazy, man. Look out. Ó, 700 conto. 700 conto. 700 conto. Vamos nela lá, cadê? Ela aqui. Eita, nós já vai bater no racha. Ela tá de grito. Look at that. Nice to see a 78, man. You gotta win this thing. Ó, o carro, that car is a classic, and the guy Carlos driving it is a chump. Como é que eu mexo com essa parada que eu não sei? Flash Rig Light. Pera aí. Aí, configurei os Rig Light, que o Rig Light não tava pra configurar, não. It's mostly girls and kids in the tuna scene, but this one a lunatic. You better look out, man. É só eu. Aí, cheguei. Ah, prepare pra corrida. Que doideira, mano. Você chega na corrida como? Estilo Underground. É, ué. Estilo Underground, Most Wanted, né? Vanessa, corrida 1 de 3. Vamos então tentar passar o cerol na Vanessa. Vanessa tem um Eclipse. Esse Eclipse nem foi muito divertido, né? Foi mais o do Veloz. Aí, se liga, respeita. Bora. Bora. Mano, a jogabilidade desse jogo é gostosa. Não é ruim. É ruim primeiro, tá vendo? Calma, cara. Então, como é que mexe na dificuldade? Tô achando muito fácil. Tô achando muito fácil. Beleza, vambora. Tô com Midnight. Exato. Eu não sei como é que zera. Eu não sei se é bom. Comenta aí, mano. Vocês sabem do jogo, beleza? Que eu nunca peguei spoiler, nunca vi um jogo desse jogo. Justamente. Pra ficar ciente das paradas, pra ficar tranquilo, tá ligado? Ficar feliz, mano, com as coisas que vai acontecer. Eu era muito apaixonado nessa época, eu acho antes de um Gran Turismo. Por isso que eu nem nunca joguei esse jogo. Mas tá valendo, vambora. Nossa senhora, deu bom. Rapaz, o segundo colocado tá na minha bota. Vai rolando, né? Vai tá. Será que dá pra cortar caminho? Eu acho que deve dar. Nossa senhora, quase que eu atropelei a galera. Deixa eu jogar uma quinta aqui. Eita, deu uma bugada no meu farol ali. Mano, até que tá jogando, tá andando da hora o jogo, mano. Ganhei. Vapo, receba. Aí pra você ver, se liga no Golfeira da Quebrada. Winston, Vanessa, chegou em segundo, em terceiro. Quem chegou em quarto? Noiado. Ó, puxando. Primeirão, né, mano? Mas ganha mais dinheiro. Meu nome One já tá com 1.400 e pouco. Continuar a race da Vanessa. A Vanessa, eu acho que tem mais corrida, né, meus parceiros?
Entendi. Eu acho que entendi. Significa que se eu fazer ali um borrachão, eu consigo sair melhor? É isso? Alguma coisa do tipo. Eu quero ser... Aí, chega. É agora, meu parceiro. É agora. É agora os frutos. Deixa eu ver. Eu nem passei de marcha, mano. Eu tô deixando esse... Nossa senhora. Atrapalhada. Oi! Primeira vez que eu soltei o nitro. Mano, o nitro disso aqui funciona, hein? O nitro disso aqui é uma beleza. Nossa, mano, os caras saem passando no mapa de um jeito, mano. É isso mesmo, será? Ah, pô, tem que chegar lá primeiro. É isso. Eita, mano, essa daqui foi sinistra, hein? Ganhei. Ó, cheguei em segundo, mano. O cara do morto. Olha, mano, eu cheguei em 53 e pouco. Caramba, mano. E aí? Eu ganho só 180? Que doideira. Restart race. Não, perdi. Caramba. Tá. É, eu tenho que ir pro barulho. Tá. Eu tenho que ir pro negócio vermelho. Independente do que acontecer. É isso. Bora. Tá, eu e o cara aqui. Agora eu vou ganhar. Agora eu vou ganhar. Me receba. Ganhei, cara. Caramba. Depois que você tenta pegar a mãe, o trem fica bom, mano. 42 segundos. Eu fiz 53 naquela hora, né? Mas também eu perdi. Tá bom. Tá valendo. Fizemos acontecer. Continuar a race Vanessa. Vamos lá. A Vanessa é 3 race, não é isso? Olha lá, race 3 de 3. O que, que será que eu ganho depois de tudo? Carreira, circuito. Agora é um circuito. Nossa, mano. Olha que coisa bonita. Tá doido. Bora. Tá bonito o jogo, mano. Tá feio, não? Eu tenho que lembrar de passar a marcha. Eu tô passando a marcha. Nossa, mano. O nitro aqui é escomoral. Agora ficou mais da mãe. Gostoso de jogar. Nossa senhora, eu passei por cima de um, bati no outro ali, véi. Quem é que viu? Você tá maluco. Eu tenho que botar o ronco desse carro pra me ver, pra me escutar mais, mano. Nossa, tem muito carro. Nossa, consegui, cara, eu consegui pular. Caramba, mano, eu tô de cara com essa. Ah, bati de frente, mano. Aí, pô. Aí. Bora. Ganhei, velho, não acredito. Não, são quantas voltas? São 3. Você tá maluco.
Bora. O cara querendo passar aqui. Deixa vir. Deixa vir que o turbão do bagulho aqui é sinistrão. Bora. Deixa vir, meu parceiro. Desafiador, mano, cara. É desafiador, caquinho da sexta aqui, mano. Bora. Ganhei, pô. Quatro. Que isso, mano. 2,42. O Bird, o passarinho. O segundo, Vanessa e o Diane. Beleza. Ganhei mais um. 3,200. Ó, ganhei alguma coisa. Street Races Challenge. Ó, ganhei também alguns finis, ganhei roda e vamos pra garagem. Botou garagem. Que doideira, ir pra garagem aqui é simples, que é só você clicar e ir. Quem que é esse San Diego aí? Esse Diego aí, me dá ideia quem que é o Diego, gente. Vocês que já zeraram o jogo, deixa aí nos comentários, beleza? Ó, o veículo, este garagem, manage, customize shopping. Ó, engine, transmissão, auto upgrade. Ó, que doideira. Não, pô. Auto upgrade não. Eu mesmo quero mexer. Turbo 750. Turbo 750. Vamos colocar do Haikais. HKS, eu tô zoando. Intact. Ó. Intact 350. Vou botar esse aqui mesmo. Beleza. Exaustor 400. Botar da DC Sport. Eita, da DC Sport. Isso, computer, que é o, no caso, o ECU, né? ECU. Nossa, não, pera aí que o meu carro já tá bom. Pera aí. Eu acho que já tá bom. Eu quero visual. Cadê os visual? Body shop. Vamos dar uma olhada. Hills. Olha os pneus, olha as rodinhas. 868, que roda cara, mano. Milão. As rodonas, bem que é estilo dub mesmo. Agora eu entendi o que é estilo dub. Ó. Tem umas orbital aí, não? Tem que ter umas orbital, né, meu pai? Eu vou continuar com a rodinha dele original mesmo. Vamos ver aqui. Pneu. Pneu não muda nem a marca. Ah, mudou agora. Pirelli, ó. 125. Ó. Toma, ali. Que é isso? Dimensão. Ah, aqui, ó. Dimensão da roda. Ó, mano. Que doideira. Aro 20. Tá. Perfil do pneu. Aí, ó. Perfil mais fininho. Isso. Que da hora, mano. Que isso? Ah, não. Dimensões. Rapaz, ficou indecente. Bora o upgrade. Vamos ver o que tem aqui. Para-choque. Caramba, velho. Esse para-choque é mais bonito que o outro. Eu vou nesse aqui, ó. Vou nesse aqui. Traseiro. Nesse aqui. Sainha. Só pra não falar que não tem. A sainha lateral pra mim é só pra não falar que não tem. Ó, dá pra colocar um aerofóliozinho decente. Ó. É esse aqui mesmo. Dá pra mexer até nos farol, né, mano? Nossa, doideira, mano. Esse jogo era todo completão e eu não conhecia, velho. Que bacana. Aí, beleza. Tô querendo arrumar um jeito de jogar esse carro no chão afora. Como é que faz? Chassi, suspensão. 1.600 de suspensão, velho? Não. Eu queria só airbag. Olha. Agora eu achei um bagulho. Hidráulica. Ó.
Que doideira. Olha como é que o carro vem de ladinho, mano, desse jeito aqui eu gostei. Aí sim, pô, cheguei como? Pera aí, suspensão. Ah, rapaz. Nossa. Hidráulico. Esse é o que pula. Esse aqui é o airbag. Nossa. Tá feio não, hein? Ué, você tá doido, mano? Eu vou salvar esse jogo aqui, espero que vocês tenham gostado do primeiro episódio. A gente conseguiu ganhar algumas corridas, já começamos a dar uma tunada na nossa criança. Eu não tenho dinheiro para comprar esse bagulhete aqui. Vou deixar nosso carro aqui suavão e dá para comprar outros veículos, né? Breve no cinema. Ó, o carro saindo, mano, de cena, que doideira, velho. Eu tô emocionado, mano. Tô emocionado com esse jogo aqui. Dá pra fazer alguma coisa. Deixa aí nos comentários, mano. Fregon, huh? Pera aí. You beat a girl? Well done, esse. Those tuner kids think you can drive okay. They invited you to take part in the unbeatable Street Racers private club competition. All you gotta do is turn up in a tuner and keep impressing the kids. I know. Why bother? But apart from all the fetter you're gonna be lifting up these fools, those vatos got some firme skills. Maybe they can teach you something. Anyway, do what you like. I'm just giving you some advice. Não entendi nada do que ele falou ali, mas assim... To gain a quick boost of speed when following an opponent, try slipstream turbo. Eu vi, tem que estar ali atrás. Doideira, mano, doideira. Vou salvar isso aqui, já deixa seu joinha, se inscreve no canal, ativa o sininho pra você ficar por dentro de todo o conteúdo, mano. E o segundo episódio, tá ligado? É vocês que decidem. Vamos tentar bater 2000 likes aí. Valeu!